Eu acho que tipo as pessoas olham né, é, muita gente começa na internet e me pergunta assim, fala pô Penone, tem que ter a melhor produção, tem que ter a melhor qualidade. A produção ajuda, ajuda velho. Mas não vai ser a superprodução que vai te impedir de começar.